Usou para viajar pelos 9 reinos e manter a paz entre eles. Não parece muito pacífico. A gente é atacado em todo lugar, principalmente por coisas mortas. Os mortos-vivos estão ainda mais numerosos. Antes, as estradas e trilhas viviam cheias de gente. Agora, todos se esconderam ou fugiram, exceto os salteadores, selvagens o bastante para sobreviver num mundo assim. Virem à direita, no fim das escadas. Ei, é outro cristal de luz daqueles. Esperem aí enquanto eu desperto a luz. Me ouça. Deu certo. O que a gente está fazendo exatamente? Vamos consertar isso. Para começar, levante aquele eixo. Agora bote de volta no lugar. Agora realinhe a roda no trilho. Perfeito. É só empurrar a ponte ao longo do trilho. Oh, a ponte inteira tá girando. Como é que isso pode acontecer? Caramba, você é bem forte. Continue empurrando até a ponte chegar à primeira posição. Já cansou? Não. Ele sempre foi muito forte. Bom, sobre os mortos, ouvimos alguém chamando de relíquias. Mas o que eles são? São pobres almas sem descanso, desprovidas de julgamento e paz. Por quê? A magia Vanir pode levantar os mortos? Antigamente, sim. Mas não é um feitiço. A praga dos mortos é só um sintoma do mundo em desequilíbrio. Alguma coisa ou alguém mexeu com forças poderosas. Foi impressionante. Não machucou as costas, né? Não, eu não machuquei. Depois dessas portas. Espera, foram os gigantes ou os elfos que construíram o Templo de Tyr? Todas as raças ajudaram a construir. Foi o último grande ato de cooperação entre os reinos antes que a paz acabasse de vez. A sua corda parou de brilhar. O poder se esgotou. Restava só um pouco de magia na corda e nós usamos tudo. Seu arco, por favor. Quando você conseguir a luz de Alfheim, imbua o seu poder na corda do arco. Não se esqueça.
Até que você não vem junto. Vou tentar, mas buscaram assegurar que eu ficasse presa aqui em Midgard. Por quê? Os deuses não gostam muito de mim. É aqui? Que escuro! Esse templo está adormecido, submerso há quase 150 invernos. Só precisa da luz da Bifrost para despertar. Aquelas raízes não parecem sua magia. E não são. Essas raízes são parte da grande árvore do mundo e permitem viajar entre os reinos. Como funciona? Você precisa disso. Uma Bifrost. Para criar a viagem entre reinos. Pode capturar, manter e transferir a luz de Alfheim. Coloque a Bifrost ali. E agora? Espere um momento. O templo ainda precisa despertar de seu longo sono. É dessa sala, e apenas dela, que vocês serão capazes de viajar entre os reinos. O que você vê representa o templo onde estamos, bem como as torres dos reinos que circundam o Lago dos Nove lá fora. Todos os reinos existem no mesmo espaço físico, refletindo uns aos outros. Essas portas, as torres lá fora e os nove reinos estão todos interligados, coexistindo nos galhos da Árvore do Mundo, separados apenas pela luz da Bifrost de Alfheim. Esse lugar foca e controla essa luz. E essa Árvore do Mundo? É só uma representação artística. Não, a Yggdrasil é muito, muito mais do que isso. A Árvore da Vida está ligada ao destino do mundo, assim como nós. A árvore nutre nosso sol. O orvalho das folhas alimenta nossos vales e rios. A própria existência da árvore sustenta toda a criação ao longo de seus ramos. Sua energia vital está entrelaçada na trama da vida. Nascer, crescer, morrer e renascer. Cada fio transcende o tempo, transcende o espaço. Tudo está ligado à árvore. Bom, funciona assim. Mas acho que você esperava uma resposta mais prática. Sim. Pois bem. Espera, isso está movendo a ponte grande lá fora? Sim, a roda gira a ponte. E a ponte se alinha às diversas torres dos reinos no lago lá fora. Espera, essa aqui não tem torre. Por isso é impossível viajar ao reino de Jotunheim. Sem uma torre para a ponte se prender, a sequência não pode começar. Todo reino tem uma runa de viagem que desbloqueia a ponte até ele. Estou lhe dando a de Alfheim. Agora você pode definir o lugar de destino. Estamos prontos. Não se esqueça da Bifrost. Não é bom perder isso. Agora a ponte de viagem vai se alinhar. E o reino entre os reinos vai se abrir. Está vendo o cristal gigante? Cada reino tem o seu, que concentra e amplifica o poder da Bifrost, abrindo a ponte até o reino. Por isso, a viagem entre reinos só é possível a partir desta sala. E aquela torre do reino que não tem no lago? A torre de Jotunheim desapareceu de todos os reinos há mais de 100 invernos, quando os gigantes sumiram de Midgard. O paradeiro da torre e o que fizeram para movê-la ainda é um mistério. Continua aqui. Venham comigo. A Bifrost está escura. Essa viagem usou a última carga. Não tem volta até reabastecê-la com a luz de Alfheim. Então estamos presos. Para alguém com as suas habilidades, voltar a Midgard deve ser fácil. E a gente consegue dispersar aquele sopro negro? Com a luz de Alfheim capturada, sim.
Bem-vindos a Alfheim, rapazes. Acham que podem ver a luz? Mal consigo ver. Não está certo. Vê aquela coluna de luz no horizonte. Para restaurar a magia da Bifrost, você deve entrar na luz. Mas tome cuidado para não ficar preso em... Não! Ela não morreu, né? Acho que não. Vamos. Olha esse lugar. Fique por perto e não toque em nada.